Olha aí, pessoal, depois de tanto dia de chuva, um dia de sol aí, mas não é o dia todo não, ainda choveu de manhã. Deixa eu dar um flash aqui. Ainda choveu de manhã e já vem chuva ali, ó. Já tá escuro. Aproveitando para dar uma pastorada nelas aqui, passar o dia amarrada ali do lado de casa. Aí tô aproveitando para dar uma pastorada nelas aqui, né, ué? Sabe, dia todinho com os carneiros, né? Confusão, essa preta e a branca, né? Coloquei a preta com roxinha e a branca com rochedo. Só que nenhuma quis carneiro, não. Vai passar o dia todinho lá amarrada com eles, né? Estamos aproveitando aí o sol. Aí, pessoal, a gente tem que aproveitar, né? Enquanto tá estiado, que é pra pastorar os bichinhos, né? Os quatro carneiros estão em casa. Né, os quatro carneiros, outros só as ovelhas e os novinhos. Pra se distrair, né? Essa ovelha como tá grossona, pessoal, é. A roxa também, ó, tá bem buchudona. Essa roxa, né? Vazia tá essas duas aí e as duas borreguinhas. Né, diz o rapaz que aquela ali tá prenha também. Né, aquela ali tá prenha, diz ele, né? Mas vamos esperar, né? Ele disse que essas duas ali tava e tava mesmo, pessoal. Pariu. Uma pariu uma borreguinha, a outra pariu o borreguinho que morreu, né? Essa branca pariu o borreguinho morreu. Enforcado, né? Aí ele disse que essa daí tá também, né? E o carneiro é o pai do borreguinho que morreu enforcado, né? E o pai desses dois aí. De quatro pontos o carneiro. Aí um desses aí já tem as quatro pontinhas. Esse, o de lá, esse de cá que é mais fraquinho não sai não. As quatro pontinhas ainda não, pessoal. Sai as quatro pontinhas dele não. Mas eu acho que sai, vamos esperar que saia, né? Não saiu ainda não. Vamos esperar que saia, né? Ó, tudo comendo. Daqui a pouco nós voltamos. Aí, pessoal, como é bonito, né? O cabo ver o rebanho todinho assim junto, né? Só falta só os carneiros. Não é? Tudo comendo, tudo feliz, né? Porque faz tempo que saíram pra fora, né? Aí fica tudo contente comendo, ó. Tá buchei já. A filha dela aí. Aquela é a filha daquela preta. Essa é a filha dessa roxa. Essa é a filha dessa branca aí. Aqueles dois lá é filha daquela preta lá. Mas só essa daqui que tá sem borrego. Ó. E a chuva vem aí já. Já tá escurecendo já pro lado dali, ó. Daqui a pouco chega chuva. Vamos embora pastorar, botar pra comer por aqui. Né? Deixa eu ver se elas comem aqui em cima. Vamos subindo devagarzinho. Aproveitando o mato. Elas comendo mato, comendo tudo. Olha. Olha como elas pegam no mato. Esse mato aqui chama-se samba coité. Esse bicho amargo aqui só. E elas comem, não é? Olha, come que só a beleza. Isso é bom pra elas. Isso é pra inflamação, ferimento, essas coisas. Se tiver alguma bicha aí com inflamação, já vai curando, né? Olha, vamos embora. Por aqui, devagarzinho, pastorando. Vamos subindo, vamos entrar aqui nesse mato. A chuva já tá querendo chegar por ali, ó. Mas enquanto isso, dá pra nós ir pastorando por aqui. Deixa eu botar, entrar com elas aqui, ver se elas catam aqui alguma coisa, né? Vai. Tô escolhendo mais essas coisinhas mais secas, né? Que é pra não dar muita diarreia nelas. Tô escolhendo um matinho mais seco pra elas ir comendo. Seco, seco não, né, pessoal? Esse mais maduro, né? Olha, tem esse daqui que eles estão comendo, né? Ficaram uma torceira de capim de porta ali, ó. Então, pausa aqui pra mim desenrolar essas cordas. Já nós voltamos. Botei elas pra comer ali, ó.
Aí já comeram um bocado ali, não quiseram mais, aí botei aqui agora. Estão tudo pegado, não é? É pena que eu já vou ter que ir embora, que a chuva já tá vindo ali, que chega que vem branco. Ah, vamos embora, porque eu já prendo elas enxutinha, né? Pra não prender molhada. Aproveitar enquanto tá enxutinha, cai. As bichinhas que prendem molhada, aí já vai molhar a casinha, né? Já tava tudo enxutinha. Já vou deixar elas comer por aí, vou soltar elas. Tô ficando na beira da pista. Pra elas não ir pra lá. Quando for pra casa, acaba tendo, elas vai se embora. Tudo solto ali comendo. A preta que nós trouxemos de Itaíba, como já tá. Olha o bucho. Tá redondinho, olha a roxa. Essa branca aqui tá com mais de 3 meses de bucho já. De buchuda. Aquela roxa foi 3 meses ontem. Né? Então por aqui. Pronto, pessoal. Estão tudo aqui na beira da pista comendo. A chuva que vinha passou. Né? Foi um sereno fino. Eu fiquei, ó. Como tá lá pra frente, tá vendo? Tava branco, ó. Não tá mais. Né? Eu fiquei. E agora eu tô por aqui. Amarrei duas ali. Duas ali. Né? Fica mais fácil da pessoa tá olhando. Né? Amarrei essas duas pretas ali. E amarrei a lavrada e a fia dela ali. Deixei a roxa e aquela branca solta. Né? Aí. Depois vou estar amarrando aquela branca. Que aquela branca é esperta demais. Aí estão comendo, pessoal. Por aqui. Ó. Graças a Deus, né? Dá pra gente dar uma pastorada legal aí. Né? E é muito bicho pra pessoa ajeitar. É bicho demais. Nossa, cara pensa que é moleza, mas é bocada. Se você quiser criar bicho preso, muito bicho que nem a gente tá aqui, é sofrimento, viu, pessoal? É sofrimento. Deixa eu desenganchar essa UV aqui, que já enganchou-se na corda da outra. Deixa eu desenganchar tudo, nigga. Olha como tá cheia. Deixa eu desenganchar. Peraí, nigga, peraí. Peraí, rapaz. Peraí, homem. Fique quieta. Pronto. Vamos embora agora. Ó, pessoal, faz medo é isso aí, ó. Ó. Sabe que tem que ficar aqui e fica atravessando a pista. É por isso que eu já amarrei. Amarrei essa branquinha, que essa branquinha tava atravessando também. Tá amarrada ali, mas a mãe dela. É uns bichos que não querem benefício, não. Não sabe ficar comendo só num canto, não. Tem que estar bagunçando, andando. Vai pro canto, vai pra outro. Bagunça no canto, bagunça em outro. Olha quanto tá cheia a alveia branca. Tá redonda, tá gorda, viu? Tá vendo? Tá gorda é ela. A fia dela. E ali tá os três. Miudinho, daqui a pouco eu vou pra casa. Ajeitar a ração. Não é que daqui a pouco vai um rapaz lá pra amolar na vaia da forrageira. É, aí tem que estar em casa pra ele amolar lá. E daqui a pouco eu levo elas e já boto a ração da noite e já deixo presa. Né? Aí, pessoal, e eu acho que mês que vem, eu acho não, né? Mês que vem essas duas já começam a encher o ubre, já pra parir. Essas duas aqui, né? Olha como elas estão com o ubre bem, bem seco, bem murchinho. Olha lá, chega aquelas bolinhas, né? Ó, eu acho que mês que vem elas já começam a encher o ubre pra parir já, né? Que essa daqui faz 4 meses no fim desse mês agora. Essa daqui vai fazer 4 no mês que vem. Aí mês que vem ela já começa a encher o ubre já pra parir já. Todas duas. Vai ser negócio aí de 11 dias, eu acho, de uma pra outra. De 11 a 15 dias de uma pra outra. Pra parir. Né? E ali tá o bichinho, ó, já encheu o bucho, ele tá redonda. Mas não para de comer não, vai comendo.
carneirinhos também. E olha, tudo comendo aqui. Levar pra casa pra fazer a ração agora. É. Tá na hora. Pronto, pessoal, já cheguei, mas tem uma raçãozinha no coxo aí pra elas. Né, capim moído com palha de milho. Né, não botei farelo. Elas estão comendo. Olha, aquela lá na frente. Olha, aqui tá os outros três. Ainda tá alto o sol. Olha lá. Mas eu vim que é pra tirar as navalhas pro rapaz amolar. Olha o capim como tá grande. Já tá quase bom de um corte. Tá? E é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje, um videozinho simples, mas sempre mantendo vocês informados aí por dentro de tudo. Agora eu vou botar água aqui pra elas, se elas quiserem beber, né? E tá aí, mais um vídeo aí pra vocês ficar informado aqui no nosso dia a dia. Beleza? Valeu, fica com Deus e até o próximo.